Gente, nós estamos indo na casa da Jennifer. Gente, que tá um barulho muito estranho. Aconteceu na casa da Jennifer, gente. Ó, tá acontecendo uma coisa, gente. Olha, eu acho que é o pessoal no fogo que colocou, gente. O que tá acontecendo? Tem um cachorro. Tem um cachorro, gente. Parece que já tá. Eita, vai morder. Eita! Quase morder. Gente, quase mordeu meu pai.